Flores e Vasos. Começou dezembro, gente, a melhor época do ano. A partir de hoje, todos os vídeos do canal vão ser voltados para o Natal. Gente, antes de, começar o vídeo aí pra vocês, falar, gente, que se assim minha voz e meu rosto não estiverem muito bom, é porque eu tô com muita alergia, então a voz tá saindo assim meio rouco, meu olhinho meio caidinho, mas vamos que vamos. Então, gente, continuando, eu vou ensinar vocês a fazerem duas árvores de Natal. Uma salgada e uma doce. Só que no vídeo de hoje eu vou ensinar apenas a doce. Porque para o vídeo, né, gente, não ficar muito longo. E no próximo vídeo eu ensino a árvore de Natal salgada. Então agora, gente, vamos lá para os materiais e para os produtos que iremos utilizar. Então, gente, vamos utilizar um cone de isopor 30 centímetros. Eu paguei por ele R$2,80. Vamos utilizar também, gente, forminhas, número 4, eu paguei R$1,30 pelas forminhas. Caixinha de palito de dente. Gominho, gente, eu paguei R$3,99 na Lojas Americanas. Vou pegar uma aqui pra vocês verem. Mas ela, gente, quem não quiser comprar, podem fazer em casa. É só vocês fazerem a massa do doce, botar a lenina ali pra ficar com a cor. Gente, 50 centímetros de fita, pode ser vermelha, pode ser dourada ou prata. E, gente, a decoração, a parte aí de vocês. Eu trouxe essa linhazinha aqui, gente, cheio de bolinha. Então, vamos lá montar a nossa árvore. Então, gente, a primeira coisa a fazer é cortar o palito de dente ao meio. Vamos pegar a tesoura e vamos cortar. Ele ao meio, vocês vão fazer isso em todos, claro, gente, né? Todos os palitos, é todos que vão utilizar para fazer a árvore. Vão pegar a gominha, vão enfiar, ó, bem no centro e vão, gente, ó, afundar até desaparecer, até não aparecer mais, ó, tá vendo? O cabinho palito. Vamos puxando. Mais um pouquinho, ó, não aparece mais, só aqui embaixo. Por que aqui embaixo, gente? Vocês vão pegar a forminha, gente, verde, porque ela lembra o Natal, né? Ela lembra uma árvore, então a forminha ela é verde. Vou pegar uma asinha, vou pegar a parte que sobrou aqui, ó, gente, no centro, aqui bem no meio, a gente vai fazer um furinho. Furei, endireitei aqui, ó. Vai ficar assim, gente. Tipo uma florzinha, gente. Agora, nós vamos pegar e vamos, gente, colocar, né, furar o nosso cone. Ficar assim. Você vai fazer isso, gente, no cone todo, até virar uma árvorezinha. Então, vamos lá. Aí, gente, olha como que ficou linda. Gente, tô encantada com a minha árvore, vou andar super devagar aqui. Agora, gente, que a gente já colocou, né, os gominhos aqui, vamos agora pra parte da decoração. Eu vou escolher, gente, a fitinha dourada e vou fazer um laço pra colocar aqui em cima. Mas também, quem quiser, gente, você pode fazer aquela estrelinhazinha verde amarelo e colocar aqui também. Aí vai, gente, do gosto de cada um, como que vai fazer a decoração. Eu vou, gente, fazer um laço aqui. Então, gente, olha como que ficou lindo o nosso laço. Agora, gente, para dar um charme a mais, vou pegar um cordão dourado cheio de bolinha. Vocês podem colocar por dentro aqui do laço, gente, ou pegar um palito de dente e prender. A gente vai aqui, rodando aqui, ó. Olha como que
ficou lindo, muito make, muito fofo, né, gente? Então, gente, essa decoração aqui ela é ótima para a mesa de Natal, porque depois da janta a gente adora, né, gente, comer um docinho, ter uma sobremesa. Então, gente, ela já fica ali visível, é só ir tirando as bolinhas e ir comendo, gente. E também, gente, ela é ótima também para dar de presente quando você é convidado para passar, né, a ceia de Natal com um parente ou um amigo. É só vocês colocarem, gente, num papel celofone, fazer aquele embrulho de presente todo bonito, botar um laço enorme e dar de presente. Quem não ia gostar, né, gente, de receber um presente artesanal, que foi você mesmo que fez? Então, gente, eu espero aí que vocês tenham gostado da minha dica. Lembrando, gente, que o próximo vídeo eu vou ensinar a fazer a árvore de Natal salgada. Então, quem ainda não se inscreveu no meu canal, é só se inscrever. Um beijo, gente, e até o próximo vídeo.